no dia que eu nasci. Minha avó me batizou. E o nome de um guerreiro ela me deu. Mas sempre ela falava: você vai rodar o mundo, minha filha. Você não vai ter só uma família. Eu ficava pensando assim: eu vou ter mais quem, gente? Você não vai ter só sua família. Você vai ser uma mãe grande. Eu não tenho uma família. Eu tenho mil famílias, que agora vocês fazem parte da minha família. Meus filhos, vocês. Trazendo essa felicidade para mim, coisa que eu nunca sonhei. Mas Jesus de Nazaré trouxe vocês, meus filhos. Além de mim, nós somos mais três, quatro mulheres e um homem. Então, nós somos em seis. Minha mãe lavava saco para tingir de azul, para roupinha branquinha, uniforme, meinha, tudo branquinho. Nós ia linda para a escola, entendendo? Que minha mãe chegava do serviço à noite, lavava à noite para nós ir para a escola de manhã. Nasci em 1935, nasci no dia 5 de dezembro, filha de José Domingos Ribeiro, Maria Imaculada Ribeiro. Eu cresci uma menina muito judiada, porque nos territórios que eu nasci, não tinha escola, não tinha nada, a não ser trabalho, né? Só tinha direito de trabalhar. A gente, com 7 anos de idade, eu já estava colhendo abacaxi no meio da mata. Quando as professoras chegavam lá nas colônias para poder dar aula, eu ficava atrás das portas tentando, sabe, aprender alguma coisa atrás das portas. E um dia descobriu que eu estava atrás das portas, né? Aí me proibiu de eu entrar até dentro da fazenda. Entendeu? Na hora, período de aula, eu não entrava dentro da fazenda. Depois que o professor ia embora, aí eu ia fazer faxina. Profissão, tudo a escola do mundo. Vendo os outros fazer, eu tinha vontade, eu vou ser isso, eu vou ser aquilo, e eu fui. Confeiteira, cozinheira profissional, graças a Deus, tenho minhas carteiras. Fui trabalhar com um médico muito bom, porque hoje precisa ter diploma, né? Mas eu fui aprender a trabalhar de enfermagem com o doutor Frazão, doutor Antônio do Monte, doutor Carlos, doutor Setório. Meus filhos, meus netos, bisnetos, eu estou arrastando eles todos, porque nós temos uma nação a zelar. Nós temos uma hierarquia. Nós temos uma hierarquia, nós temos um corão que nós temos que se respeitar a ele. Nós somos todos unidos, lutando por um objetivo, tem um objetivo só. E com fé que nós vamos vencer. Um dia, né? Mesmo quando as coisas tá mais, como se diz, né? No fundo do poço, ela nunca abaixou a cabeça, nunca deixou de lutar e nunca deixou a gente cair também. Nunca deixou a gente desistir de lutar. Nós tivemos uma divisão, negócio de
do cristianismo, nós tivemos uma divisão que não podia entrar na igreja dos brancos. O que acontece lá na igreja, nós começamos a fazer por lá de fora, entendeu? Entendi. É. As benzição deles lá é a mesma nossa aqui. Nossa mãe levantou nós com a nossa simplicidade, com a nossa humildade, e hoje nós estamos aqui para os meus netos, era o bisneto. Oi, caçador, da beira do caminho. Oi, não me mate esta coral na estrada. Ela abandonou sua chopana, caçador, no romper da madrugada, caçador. Oi, caçador, da beira do caminho. Oi, não me mate esta coral na estrada. Ela abandonou sua chopana, caçador, no romper da madrugada, caçador. Oi, você quer caçador, mato, mas mato só e cobra. Oi, não. Quando eu fiz meu ranchinho ali para mim entrar dentro dela, oh meu Deus do céu, quando eu chegava tinha cobra por todo lado. Veio eu e meu marido. Só vocês dois? Só nós dois, o resto deixei tudo para trás até a gente se ajeitar, né? Porque chegava aqui e tomava tiro. Porque meu pai foi maquinista aqui nessa linha aqui a vida inteira, né? Mas ele mesmo parava pouco aqui, porque não podia. Aí pegar da rede, da ferrovia. Da luta desses dois negros de fé, quando nós vimos que eles saíram. Então, primeira coisa, a senhora subiu a parede do terreiro. Ah, primeiro foi o terreiro. Eu precisava de agasalhar meu São Sebastião, porque o São Sebastião estava na rua. Eu tenho há muita fé em Iemanjá. Gente, ó, minha mãe Iemanjá, faz um jeito de eu resolver esse problema. Quando foi à noite, eu sonhei com uma mulher linda, toda vestida de azul, e a onda me levando, e ela vinha se aproximando. Acordei e eu estava deitado no chão. Ela estava me tirando da cama. Ela me tirou da cama. Ela estava me tirando da cama para mim. Recebi as graças. E o São Sebastião foi sacrificado debaixo da gamileira. Eles frecharam ele debaixo da gamileira. Debaixo da gamileira. Então a gamileira tem uma força magnífica de Oxóssi. Pega a mulher? Como é que é essa aqui? Como é que chama esse corte? Que esse dia de hoje, povo das matas, povo do tempo, povo do ar, povo da terra, abençoa meu povo, que ilumine a cabeça de cada um de vocês, que os caminhos de vocês não estejam espinho, não estejam pedreira, deixe meus filhos de Deus caminhar. Navio negreiro no meio do mar, navio negreiro no meio do mar, correntes pesadas na areia está, os negros escravos se põem a cantar, saravá, nossa mãe Iemanjá, saravá, nossa mãe Iemanjá. A caçamba virou de fundo pro ar. A caçamba e humildade. Virou de fundo pro ar. Foi quem nos salvou, foi a mãe Iemanjá. Saravá, nossa mãe Iemanjá.
eles achavam difícil eu ser espírita e frequentar a igreja e rezar, né? Eles achavam que gente espírita não reza. Quanto mais espírita, mais tem que rezar. Mais tem que rezar. Para ter força, para poder benzer, curar, né? Porque os espíritos velhos cura. Tem curado. Cura. Preto velho cura, os preto velho cura. Quando eu cheguei nesse bom despacho, era uma miséria. Era sofrimento de tudo enquanto é tipo, entendeu? Os pais lá em cima, né? Porque sem ele ninguém tem força para nada. Não, minha filha. Sem ele ninguém tem força para nada, tá? Porque ele existe. E quem sabe joiar e pedir Oxalá, ele vem e ajuda. Os negros hoje e o antepassado, porque não podia ir na igreja do branco, não podia entrar na igreja dos brancos. Então o que que fez? A gente rezou, nós somos Espírito Santo de Deus, que foi Deus que nos ensinou nós a rezar. Meu cachimbo tá no topo, mandei moleque buscar. Meu cachimbo tá no topo, mandei moleque buscar. Por ter sido arrumada, meu cachimbo tá no topo. Por ter sido arrumada, meu cachimbo tá no topo. Meu cachimbo tá no topo, mandei moleque buscar. Queria me banir, porque mulher não pode comandar Moçambique, não. É só de homem. É comandado por algum. Falei assim, não, então eu sou homem, pode deixar. Nego na xinjá chorou. Nego na xinjá chorou. E eu procuro sempre falar com os meus meninos, conversar com eles a respeito disso na escola. E nunca tenho vergonha de ser o que é. Primeiro lugar. Eu nunca abaixo a cabeça, mas também não tenho vergonha de ser o que é. A gente não pode ter vergonha de ser o que a gente é. Moçambique, é no pilão de Moçambique. Moçambique, olê, olê, a saúde vai arrumar, vem para o meu céu, vai receber essa entidade. E no eu receber essa entidade,
Aí, o que, que vai acontecer? Vamos julgar os seus pesos, as suas faltas de sorte, as coisas que te acompanham, que estão te atormentando. Vamos julgar para as ondas do mar. Vamos julgar para o além. Nessa casa só entra o amor. Eu tô ali para poder entregue. Então, eu estou ali para salvar um ser humano, um irmão meu. Ei. Então, o que acontece? Esse irmão tem que dar tudo para ele. O seu irmão, você dá a vida por ele. Não é isso? Então, é o que acontece. Não, eu não vou ter medo. A Umbanda também é outra que é humilde, a roupa branquinha, pé no chão, não tem nada de luxo também, que é uma tradição da Umbanda, né, que não pode ter luxo. Os nossos descendentes também, na época também, ninguém tinha luxo, ninguém tinha roupa bonita, né? As roupas feitas de saco, saias rodadas, mas tudo feito, né, de saco, porque não tinha luxo naquela época. E a gente vem mantendo essa tradição. Muitos mudam, né? Tem muito luxo, muito brilho, mas essa não é a realidade, né, de Umbanda. Umbanda tem que ser a roupa branquinha e simples. Mas eles não sabem por quê, o que significa realmente aquela nossa veste, né? Que significa simplicidade, humildade, né? Não humildade de ter que abaixar e aceitar tudo, mas a humildade de servir a Nossa Senhora, que nós estamos ali para servir a Nossa Senhora, não para servir aos olhares das pessoas que querem ver luxo. Caboclo da Defesa, que defende vocês, todo o território nacional e internacional, que defenda meus filhos, pela santa paz do Divino Mestre. Amém. Está entregue, meus meninos, vocês estão entregues na mão de Oxalá. O nego não sabe ler, nego não sabe escrever. Adulto não benze, não. Adulto não? Não. Não gosto de benzer adulto, não. Gosto de benzer só criança. Por quê? Adulto tá cheio de pecado, benzer pra quê? Tá cheio de pecado, benzer pra quê? Agora criança não, criança eu benzo. E o que representa mais o corte mesmo são as vozes, que a gente canta do início ao fim da festa. As vozes têm que sempre estar ecoando. Aí, quando eu formei meu maçambique, o pai Vicente não queria deixar eu dançar por causa de ser espírita. Aí eu fiz a fada, fiz as bandeiras. Aí fui em Dom Serafim, em Belo Horizonte. Falei com ele, ó, tá acontecendo isso, isso, isso comigo. Eu disse, não, mas não pode. Não existe lei no mundo, filha, que pode a pessoa rezar.
Você tem condição de dar comida ao seu povo na sua casa? Você tem, uai? Não, então eu vou te dar esse documento aqui, você vai dançar para a Nossa Senhora do Rosário, sim. Você não vai comer a comida deles, não vai dar despesa nenhuma a eles. Foi assim que eu enfrentei Bom Despacho. Falei, fui para o Padre Vicente, eu estou descendo com meu maçambique, viu? O senhor me para, o senhor vê. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Creio em Deus, Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor. Padre Vicente, essa festa é minha. O dia que o senhor faz a festa de Santo Branco do senhor aí, eu não venho aqui não. Mas do Rosário? Ih, essa é dos negros. O negro fugidão, ele é covarde. Eu não sou covarde não, senhor. Eu vou descer com minha bandeira, com meu povo, amanhã eu tô descendo. Aí mexeu comigo não. Na hora dele morrer, ele mandou me chamar para pedir perdão. Falei, ah, pode ir pro inferno tranquilo, porque... Eu não sou ninguém para perdoar, não sou Deus, né? Os cubanjos, tem que ter os cubanjos, que é um sinal, uma representação de humildade, porque quando o escravo ia perto do senhor, ele tinha que estar com a cabeça coberta, com a humildade para chegar perto do senhor. Então hoje, nós usamos o turbante em louvor à Nossa Senhora do Rosário para abençoar nossas cabeças. E os rosários? Os rosários hoje estão no lugar das correntes, né? As correntes malditas que eram no nosso corpo. Hoje nós usamos os rosários em agradecimento à Nossa Senhora do Rosário também. E as gungas? É agradecimento também, porque isso aqui era usado nos negros para não fugir. Porque se o negro corresse, ia fazer barulho, né? Aí fazer barulho, o capataz saía, sabia para onde que estava indo, entendeu? Então tudo tem um significado de dor, de sofrimento e perseguição. O instrumento do Moçambique foi iniciado através foi de sofrimento também. O nego Juruna caçando uma vaca perdida do senhor, quando ele chegou na grota, ele viu dentro do rochedo de pedra uma imagem. Aí ele voltou correndo e voltou para o senhor. Ô, meu senhor, tem uma santa no grotão. O senhor pegou, falou com ele, volta lá e vê se ela está lá. E voltou, ela estava lá. Aí o que, que o senhor fez? Arrumou uma banda de música, fez uma capela muito chique, muito bonita, e mandou ir lá pegar essa imagem. E eles foram, toda a corte do rei foi lá buscar essa imagem. E eles trouxeram a imagem, colocaram lá dentro da capela, a capela toda pintada a ouro. E quando amanheceu o dia, ele foi abrir a capela, cadê a Nossa Senhora lá? Aí mandou o Juruna ir lá de volta, ela estava no mesmo lugar no rochedo de pedra. Aí voltou e falou, meu senhor, ela está lá no mesmo lugar. Ele pegou, arrumou outra banda de música, outra beleza da guarda real, e mandou buscar, colocou ela dentro da capela, e pôs os guardas vigiando em roda da igreja, que achou que os negros tinham roubado. Aí fechou tudo e ficou os guardas. Quando amanheceu o dia que eles abriram a capela, cadê ela? Voltou, ela estava no mesmo lugar. Aí Juruna, o negro velho, chegou perto do senhor, ajoelhou nos pés dele, falou, senhor, deixa nós ir lá buscar a nossa mãe, porque essa aí veio para nos salvar. Aí o senhor disse para ele, que isso? Mandei essa riqueza toda ir lá buscar, agora vocês negros de pé no chão, nessa sujeira, é que ela vai acompanhar vocês? Aí ele perguntou, ai, senhor, quem sabe? Aí foi pai Joaquim, pai João de Congo, pai João de Moçambique, pai Carreiro, a vovó Cabina, a vovó Conga,
e o Nego Juruna subiu cantando pro meio da mata. Nesse subir cantando pro meio da mata, quando ele chegou de frente a ela, eles joelharam e começou a cantar para ela. Aí ela veio flutuando, eles não pôs a mão nela. Aí quando eles veio cantando, nós viemos com a senhora veio para nos salvar, ela veio flutuando atrás deles. Ficou lá na capela, não foi preciso fechar a porta, não foi preciso fechar nada. Aí o que que o senhor fez? Aí ele já converteu. Viu que os negros tinham poder, que os negros tinham força, já tirou a senzala, já acabou com aquela judiação toda, mandou destruir tudo enquanto era sofrimento de negro, entendeu? Aí ele viveu o tempo feliz. Ô, mãe querida, ô, mãe amada, ô, mãe querida, ô, mãe amada, quem tem mãe tem tudo, quem não tem mãe não tem nada. Quem tem mãe tem tudo, quem não tem mãe não tem nada. Aí o que que o Juruna fez? Não tinha instrumento, não tinha nada, ele pegou um pedacinho de madeira e foi cortando nela, transformou numa coroa. Aí os outros pegou as latinhas velhas, umas coisas, eles colocaram dentro dessas gungas grão de café, foi café que eles colocaram. E fizeram aquele instrumento, tudo artesanal, tudo à mão. Aí formou Moçambique de Nossa Senhora do Rosário. E coroa, ela do céu, coroa, ela. Negro, negro é o negro, né? Negro que já tem a nação, né? Tem os africanos, tem os, né? Então, negro, nossa, eu adoro minha cor, adoro ser negra. É gunga, patangonga, meia-lua, reco-reco, e gogó bom e cacheiro bom. Não pode ter sanfona, não pode ter cavaquinho, não pode ter violão nem pandeiro. E as vestes também. Tem que ter o saiote, o seu tubantinho e a toalha. E a toalha representa a libertação. Depois que eu conheci minha mãe, Sebastiano Antônio Lazo de Mulu. Aí nós entramos para a turma e, graças a Deus, é muito bom o nosso trabalho. E vai, devagar, devagar. Chega lá onde nós queremos. O que eles enxugavam o sangue era o algodão, né? Aí agora a toalha nós usamos para enxugar nosso suor, gritando nós dançar para Nossa Senhora. Quando a gente está aqui louvando, rezando, a gente está lembrando de nada ruim. Tanto faz no reinado como aqui na nossa seara aqui. A gente não lembra de nada ruim, só coisa boa. Quilombo significa sangue, sofrimento, guerra, paz e vitória. Porque nós tivemos uma vitória. Com muita dor, mas nós fomos vitoriosos. Yeah!
Rio Rainha é coisa muito, muito boa, né? É uma... É os que comanda mesmo o corte, né? Que é coisa fina, rei e rainha, não é qualquer pessoa, não. Qualquer um, não. Para ser um rei e uma rainha tem que ter muita responsabilidade, né? Comanda essa nação, como diz o ditado, né? Eles são os comandantes. Primeiro Deus, eles que comanda mesmo o pessoal. Qualquer maçabi que é responsável para toda a congada dele, que é responsável por todos os comandos. Se não tiver maçabi, que não pode ter festa. Anos de nossa irmandade no mundo. Nós somos de 1408. Então, bem antes do Brasil ser descoberto, nós já existíamos na Europa. E aqui em Minas desde 1711. Nesse momento solene, o céu se une com a terra, porque os filhos de Nossa Senhora, os irmãos de Jesus Cristo, cada um na sua convicção religiosa, graças a Deus, prestam homenagem a dois que viveram ao extremo o Evangelho, que é Benedito e Efigênia. Não vacila no primeiro tupicão. Deu o primeiro tupicão, pula para trás e espera. Tenta pular por cima. Se não der por cima, vai por baixo. Se não der por baixo, vai de banda. Se não der de banda, vai de lado. Se não der de lado, deita no chão e passa. Nunca volta. Nunca desista do seu objetivo. Com pena de cabeça tem que rolar, mas o que ficar atrás vai ter vitória. Do céu vem descendo uma coroa. Esta coroa é do reino da glória. Vamos receber ela com jeito, meus irmãos. Essa irmãos do Rosário, tenho a honra de apresentar para os senhores Sua Majestade, a Rainha de Santa Efigênia, para seu aplauso. Viva Efigênia Santa! Meus irmãos e irmãs do Rosário, eu tenho a honra de apresentar-lhes Sua Majestade, o rei de São Benedito, para o seu aplauso. Tá caindo fulô, tá caindo fulô, que das caixas. Tá caindo fulô, tá caindo fulô, lá do céu aqui na terra. Tá caindo fulô, lá do céu aqui na terra. Tá caindo fulô. Eu tô pedindo a Deus que alguém fique com essa raiz, porque ela vai acabando. Se não tiver cuidado, acaba. Acaba. E negócio de sacrifício ninguém quer, não. Então eu fico triste, porque eu tô vendo que tá acabando. Muita cidadezinha aí que tinha o reinado da Nossa Senhora acabou. Porque não tem quem dá incentivo. É muito poucos lugares que é respeitado essa hierarquia. Se põe vermelho, é guerra. Sim. Se põe branco, é paz. Se põe cinza, é união, paz e amor.
Eu tenho cada um do tipo. Aí quando eu ponho o vermelho, porque a negadeira vai brigar. O nosso objetivo é de conseguir, ou pelo menos tentar conseguir resgatar, né, uma parte do território, que a gente sabe que não tem como resgatar todo, para que as nossas, famílias, que a nova geração tenha, né, condições de sobrevivência daqui a alguns anos. Porque a família vai crescendo, o espaço ficou pequeno, então, para não ter que demandar, a gente, os meninos sair para fora e morar em outro local, a gente está lutando nesse resgate da parte do território. Saiu certo, gente. Ai, eu tô com fome, tá adiantado. Tá doido. Maria! Até agora aqui, ó, de castigo. E eu era forte, meu filho. Eu era bonito na fita. Eu era forte, me jogava queimada com força. E também o objetivo de estar ajudando nossos irmãos, mesmo fora do município. Estão fora do município, porque muitos querem retornar, mas retornar para onde? Não tem onde ficar. O desejo meu é resgatar a roça. Quer dizer, o terreno, né, rural, que é onde a gente possa plantar, criar, viver como antigamente a gente tinha, onde a gente era autossustentável, né, a gente tinha tudo. E hoje em dia, infelizmente, a gente basicamente vive da ajuda do governo, que é a cesta, recebendo cesta básica do governo, e esse não é o nosso objetivo. A gente quer poder produzir, trabalhar e nós mesmos nos sustentar. Não desfazendo, né, porque agora o projeto emergencial é o que está valendo para a comunidade. Mas a gente não quer viver assim para sempre. Né? Boa tarde, Brasil. Esse aqui é o prêmio, né? Porque sempre é qualquer um, não, né? Então é isso que eu falei aqui na rádio agora. Vocês vão se apresentar e vai falar o que é que vocês vão fazer para ajudar essa amiga velha. Vocês eram bom despacho para? A lei de contato de Dom Sebastiano, o que mais? Vamos fazer uma filmagem? Isso, vai fazer uma filmagem agora. A gente está pensando em fazer um documentário sobre a história da Tabatinga, a luta, né, a vida da Dona Tiana, né? Então a gente vai... Aí a gente veio agora para a festa de São Benedito, a gente pretende voltar para a festa de Nossa Senhora do Rosário e registrar essas imagens. Ok, ZYL217, Superdifusora, 24 horas no ar, show da tarde, 2 horas mais 39 minutos. Recebendo aqui uma moçada bonita juntamente com a Dona Sebastiana. Pessoal, já começou a filmagem. Juliana, seja bem-vinda, bom despacho. É um prazer pra gente estar aqui, porque esse documentário que a gente está fazendo com a Dona Tiana era uma coisa muito desejada. E da nossa parte, por ser um resgate de memória, nós que sempre trabalhamos com projetos de resgate, preservação da memória. É um pouco difícil, né, por causa da falta do território. A gente tenta desenvolver o projeto de trabalho e renda, com o que os meninos, como as mulheres sabem fazer aqui na comunidade. Mas mesmo assim está difícil de conseguir, porque a gente precisa de mais ajuda e aqui no município a gente não tem essa ajuda. A maioria da ajuda a gente tem é de fora. Chique demais, chique do luxo, né, Sebastiana? Beleza. Dona Sebastiana vestida a caráter, não é uma pena que não é televisão, é rádio, mas vestida a caráter. Vamos lá, faz a apresentação das pessoas. Dona Sebastiana, boa tarde, pode passar para ela. Pode falar aí que dá. Eu gosto que sai daqui. Não vai sair daqui. Não, não sai não. Boa tarde, Califa. Boa tarde, professor Domelino. Boa tarde, Fusora. Boa tarde, ouvintes da Rádio Fusora. Dessa nega veia aprendendo dentro lá de cada um do meu povo, tá? E tá eu de volta aqui trazendo
uma coisa muito boa, que a nossa boa querida Vão Despacho vai ter que trazer coisas boas. Jovem maravilhoso, um trabalho maravilhoso. Então eu tenho o prazer de ir subir essa escada dessa menina dos meus olhos, que se chama Rádio Fusora, para trazer coisa boa. Porque onde tem coisa boa tem progresso, onde tem progresso tem esperança, onde tem esperança tem realização. É isso, minha nega velha, lutando para nós ser felizes. Porque no, no, na esfera federal, a gente já tem uma aceitação maior, que, né, que através do governo Lula, a gente, as comunidades quilombolas teve mais visibilidade, conseguiu ter, junto com o governo, redigir e fazer um decreto de regularização dos territórios quilombola, onde tem os vários ministérios que nos reconhecem e tem políticas públicas. A gente, onde a gente senta com o governo para traçar, né, as estratégias de novas políticas para as comunidades. E também já melhorou bastante, porque antes nós só tínhamos a Secretaria de Assistência Social, que é a SEDESE, que trabalhava com a gente. Agora o governo já abriu uma Secretaria de Agricultura, né, para a comunidade tradicional. A Secretaria de Educação já chamou a gente para construir educação quilombola. A gente tá, o objetivo da gente é ocupar todos os espaços, todos os conselhos, né, estaduais, para estar inserindo as políticas das comunidades quilombolas no estado, na secretaria, para que essas políticas possam estar chegando de fato nas comunidades. Falando de memória, hoje é um dia especial, Dona Sebastiana, a abolição da escravatura, 3 de maio. É, já estou preparando lá feijoada, o panelão de feijoada e o negócio porta quebrando, sabe? Já pegou água da biquinha, não é isso, Sebastião? Não, vou levar pode, água. Pode levar água da biquinha, vou levar da Cruz do Monte. Tomar um pouquinho da água da biquinha. Vou levar da igreja da Cruz do Monte. Nós temos coisa boa, vocês. É, aliás, é coisa. Vocês estão procurando raiz, né? A gente veio com no peito e na raça, com o coração aberto, a mente aberta e com algumas referências, com algumas informações, mas na verdade o que a gente pretende mesmo aprender com a Dona Tiana, aprender com a Tabatinga, aprender com a cidade, conhecer as pessoas, poder circular e que essas pessoas também venham até, né, a gente e possam agregar. A gente não tem intenção nenhuma de chegar aqui, colher essas imagens e sair sem a participação da comunidade, sem a participação da cidade, né, da sociedade de uma forma geral. Porque é muito comum isso acontecer e o nosso interesse é realmente fazer com que as pessoas componham essa ideia com a gente. Né? Mais tarde? O quê? Mais tarde tá aqui, né, Zezinho? Lá compareceu lá. A feijoada? É. A feijoada é à noite. É à noite. A couve já tá picadinha, já tá tudo matinho. Né? Feijoada. Hoje é dia de comemorar mesmo com amor, né? Um vinzinho, né? Um vinzinho, né? Opa, virou festa. Agora sim. A minha luta começou através da minha mãe, que a minha mãe luta há muito tempo aqui na comunidade. Desde 1978, ela como presidente da associação, eu ficava mais fora, porque eu estudava, trabalhava fora, depois que eu voltei. Aí vendo a luta dela e ela. Aí eu quis ajudar. E com essa ajuda, tentando ajudar, eu me coloquei nesse cenário estadual e nacional, mas ela, que é o pivô de tudo, que aqui no, na região, no município, minha mãe é muito respeitada, que ela viaja nos municípios todos, ela busca recurso, como ela fala aqui, é pelo meu povo, né? A gente não distingue ninguém, que aqui na Tabatinga, para ela, todos são iguais, todos são família. Então a luta dela é muito grande. Eu vendo o trabalho dela, a força de vontade, é que me deu essa ânsia de ajudar. Porque antes a gente ajudava muito pouco. Ela saía mais, viajava mais, sempre buscando. E a gente esperando. Então a gente veio para unificar, para ver se agilizava mais a luz. Nós todos entramos. Porque tem hora que nem me vontade de desistir. Ela levanta o astral da gente. Não, hoje está ruim, amanhã vai melhorar. E ela não deixa nunca
Nunca as coisas cair, a peteca cair, como ela diz, né? E a associação hoje está no ponto que está, e a gente agradece muito a ela, a persistência dela, de querer continuar, de querer que a gente esteja junto, porque ela, o sonho dela, o medo dela é morrer e não deixar a gente mais ou menos estabilizado. Que ela fala que hoje ela não precisa de mais nada, que ela já está indo, mas ela quer deixar uma luta menor com nossos meninos, né? Porque eu não quero ser eu sozinha na Tabatinga. Não é só eu que vivo na Tabatinga? Não. Nós somos uma comunidade. É ou não é? Tudo bem. Comunidade dos carrapatos. E dos carrapatos agarrados com a Tabatinga, né? Ei, carrapatos com a Tabatinga. Junto. Então, junto e misturado. Não quero só pra mim, né? Toda a vida, tudo que eu desejei pra Tabatinga foi pra todos. Então, esse espaço que eu estou tendo com eles, é só o início, né? Mas eu quero mais gente comigo, mas que lute pra Tabatinga de verdade, né? Porque na hora de aparecer é uma coisa, e fazer é outra, né? Porque na hora do come e bebe é muito bom, mas eu quero ver a enxada trabalhar, sem enxada vai trabalhar mesmo.